o Tubarão acabou sendo derrotado pelo Joinville, líder do estadual de futsal, na noite desta segunda-feira. O Tubarão saiu na frente com o novato Ferrugem. O Joinville empatou com o Jackson e depois ampliou com o Leco e Xuxa. Torres descontou para o Tubarão, que teve a chance de empatar faltando 6 segundos para o fim da partida, mas o goleiro William defendeu a cobrança de tiro livre. Vitória do Joinville por 3-2. Acho que mais uma vez o pessoal que está assistindo todas as nossas partidas vê que o nosso nível de desempenho não varia muito, né? Nós sempre fazemos partidas dessa maneira, intensas, sempre buscando muito o gol. É que a gente está com falta de competência nas finalizações, essa é a grande realidade. Agora, eu acho que criticar um time e os jogadores principalmente que se doaram da maneira como se doaram, quem veio assistir viu a força que eles fizeram. Jogamos mais uma vez com uma das principais equipes do país e acho que não deixou nada em desejar, diferença das equipes, né? Acho que foi um jogo extremamente parelho. Tivemos as nossas oportunidades e perdemos, e eles tiveram as deles e foram mortais. A gente faz bons jogos, bate de frente com grandes equipes, mas naquele detalhezinho de colocar a bola para dentro, de você procurar um melhor chute ou procurar um melhor companheiro posicionado, a gente está desejando ainda e a gente precisa ajustar isso aí o quanto antes para conseguir as vitórias. E a gente tem que só procurar consertar, melhorar durante a semana, durante os treinamentos, para que a gente consiga uma vitória o mais rápido possível. O próximo compromisso da equipe é nesta sexta-feira pela Liga Futsal em casa, às 8h15 da noite contra o Copa Grill.